É, justificam isso. É, o Paulo partida... Guedes na Piauí tem aquela frase maravilhosa dele, que ele fala que ele sabia que era uma ditadura, ele trabalhando no Chile, acho que estava dando aula. Acho que não fazia diferença. Não... Não que para ele não fazia diferença do ponto de vista É intelectual. Eu adorei que ele colocou do ponto de vista intelectual. Porque ele estava trabalhando pra agenda e era isso Não, é tava... muito maluco, porque é. intelectualmente não faz diferença estar numa ditadura claro. não. Então, olha o tipo. Porque claro. ele, ele não falou nem dos pontos de vista dos resultados. Do ponto de vista dos índices, eu era um técnico, não me importava uhum, com isso. Uhum. Nem a desculpa do. É não, Heifmann, é mesmo assim. na maneira como ele pensa. É, o isso, mundo, isso é. não passava no meu conceito filosófico do que, que o liberalismo é. E é isso que eu acho que eles não merecem esse título mesmo. Porque é. o liberalismo, com todos os problemas que claro. a gente identifica com ele na prática. Não, ele não é um democrata é liberal. Ele faz não. parte de um modo de pensar que originalmente, pelo menos onde eles se gabam de ter as suas raízes filosóficas, ele dependia também como era uma forma de, de ser mais democrático do que o regime que havia claro, até então que claro, era monárquico, claro, que, era, que era muito concentrado, que era mais concentrado. E claro. é isso que eu acho que o liberalismo é uma palavra tão errada para falar o que a gente está tentando falar hoje, porque nada Reproduz mais a monarquia e o acúmulo de poder econômico e político que o liberalismo originalmente estava tentando claro. dissolver do que o ultraliberalismo contemporâneo. Sem dúvida. E eu acho que Chicago, é, dos anos 70, já destoa muito do liberalismo clássico. Então que você é, tá é outra coisa. É outra coisa. E, e o neoliberalismo sempre foi autoritário em alguma medida. Então, essa é, ideia de não há alternativas. Né? Porque é um liberalismo em que você chega para as pessoas e diz assim: não há alternativas, é, você tem que fazer de um determinado não tipo. É. É, é só com essa política econômica desse jeito que exclui que é, a coisa é funciona É engraçado que Suja a Tati, ela, ela, é... ela é a ídola desse, desses caras. né então, é. tem a, a melhor frase sobre o neoliberalismo é, é acho que é da própria Tati mesmo né? que ela fala: não existe sociedade só só os indivíduos né? é é a primeira é. ministra que fala que não existe sociedade é. e para mim isso vai exatamente no âmago do assunto assim, que é onde eu acho que esse meme pegou no Brasil as pessoas menos informadas que nunca pensaram nisso mas tem um espírito no Brasil de que não existe é sociedade cada um por si, né? de que só